notícias o tempo todo. Esta é a 10-10 News. Bom dia. 6 horas da manhã. Volta a dormir, querida. Todas as notícias o tempo todo. Esta é a 10-10 News. Bom dia. 6 horas da manhã. 20 graus Celsius. Quarta-feira, 24 de agosto. Todas as notícias o tempo todo. Esta é a 10-10 Wins. Bom dia, 6 horas da manhã, 22 graus Celsius. Hoje é quinta-feira, 25 de agosto. E vamos às últimas notícias. Um incêndio de altas proporções já queimou 7 casas. Gimelis, treinador da norte-americana olímpica de natação, foi... Chuva com ventos, haverá tempestade em alguns lugares e a máxima... O comitê de Clinton está lançando um novo material de campanha. A polícia de Nova York não deu esclarecimento sobre a morte, então, imigrantes, mas com a proximidade das eleições... Oi, Danny. Tá na hora de acordar, garoto. Danny? Passei a noite acordado. Oi. Oi. Aham. O que você tá fazendo? São quase 7. Visitação ao meio-dia. Uau! Chegou a falar com ela? Aham. Bom dia. Oi, filho. Bom dia. Pra que eu tirei a carta se eu não posso ter um carro? As aulas começam a semana que vem. Uhum. Mas Cristiano, na Syracuse, eu preciso pagar a matrícula. Eu falei com o Chris Simpson e pedi uma indicação. A maioria dos meus amigos vai pra estadual. O quê? Danny, você se esforçou muito pra isso. A sua próxima tarefa. No que estão dizendo, porque dessa vez eu... Ok. Em qual capítulo você está? Eu tô na metade do quinto. Na parte em que quase matam aquela criança. Sabe que eu consigo estudar sozinho agora, né? Já chegamos até aqui, filho. Quer escrever a redação sobre o livro também? O casal acha que compra a casa dos sonhos com 350 mil. Ah, é? Pode mostrar pra gente à meia-noite? Meia-noite? Meia-noite. A faculdade que a gente viu ontem é particular, mas vale o investimento. Aham. Viu as estimativas de mensalidade? E isso não inclui dormitório e material. O quê? A gente dá um jeito, como sempre. Tem que ser. Tá bom. Na quarta-feira? Quarta. A não ser que esteja escrito num pedaço de papel que ela possa... Você ah, eu não tô está... ouvindo! Não, eu tô ouvindo! Eu não vou me esquecer de olhar no não. seu... Vou tentar. Te amo. Eu até que gosto de você. Oi, bom dia. Do 18 mil dólares por ano? Meu amor, não é um mestrado, é uma pré-escola. Qual é esse? O Morro dos Ventos Uivantes, Charlotte Brown. Emily. Emily. É. Eu não me esqueceria do seu rosto. Tipo, os nossos olhares se cruzaram uma vez e aí foi pum, sabe? Sabia que meu filho quer que eu me aposente? Sei lá, talvez. Todo dia é um saco. Parece que estou fazendo contagem regressiva. Assim de manhã, daquele jeito à noite. Um dia isso vai acabar. Isso o quê? A vida. Por favor, todos os passageiros devem seguir as regras. Tá legal. Te vejo na volta pra casa. A gente se vê. O passageiro. Meu pai morreu com 43 anos. Deixou a mim, minha mãe e meus irmãos com um monte de dívidas. Obrigada. Me mudei da Irlanda para cá sem nada. Fiz uma vida para mim, para minha família. É por isso que eu faço o que eu faço. Para proteger família como a de vocês.
Vou falar uma coisa. Eu e minha esposa Karen trabalhamos muito, fizemos tudo direito. Plano de aposentadoria, investimentos, poupança para a faculdade do nosso filho. Em 2008, perdemos tudo. A segunda hipoteca venceu, vendemos o que tínhamos, cortamos tudo o que podíamos, enquanto os bancos de Wall Street enriqueciam. A única coisa que não cortamos foi o nosso seguro de vida. Numa taxa mais alta. Mas eu te conheço muito bem. Beach pode não ser o bastante. Ei, Ginny, pode puxar a apólice de seguro do Jared Carlson para mim? Claro. Eu vou dar uma olhada e ligo para você mais tarde, ok? O Alex Murphy ligou e confirmou o encontro hoje na casa do Pat O'Brien, na 44. Obrigado. Você pode entrar em contato com o Weber e o Finch. Sim, sim. Oi, mas... posso falar com você? Ah, pode, claro. Na minha sala. John, eu vou ter que... 10 anos. E você me fala assim? Seu pacote de demissão. A empresa está trocando ações financeiras para seguro médico. Você está me dando o seguro, Frank? Cobertura médica para sua família, subsidiada pelo Estado. Eu e a Karen mal pagamos as contas. Ligue para o RH quando precisar. Vão responder às suas perguntas. Eu tenho 2 hipotecas. Meu filho está indo para a faculdade. Faltam 5 anos para eu me aposentar. E eu já tenho 60 anos de idade, Frank. Não é pessoal, Mike. Seu salário e seus benefícios são muito altos pelo que você entrega. Você se esforça, faz tudo direito, é um bom funcionário e não merece isso. Mas a verdade é que, às vezes, os bons funcionários acabam sendo cortados. Sinceramente, eu não gostaria de falar assim. Seu dia. Bom, aconteceu alguma coisa, querida? Eu não queria te incomodar, mas por acaso você foi ao banco hoje? Não, eu achei que a gente fosse esperar. É, até esta semana. A gente já conversou. Danny tem que se matricular e se não pagarmos a hipoteca, os cheques vão voltar. Mandei o cheque da mensalidade pelo correio hoje. Tá tudo bem? Tá, tá sim. Eu tô na correria aqui, mas nada fora do normal. Tá bom, amor. Até a noite. Aham. Tchau. Desculpa o atraso. Oi, olha só quem chegou. Faz tempo que tá aqui? Desde que os seguranças me puseram pra fora do prédio onde eu trabalho. Saúde. Ah, não. Aí, mais 2. Pra ele. Como a Karen reagiu? Não contou pra ela? Como é que você acha que eu poderia eu fazer isso? Eu sei lá, cara. Fala que um executivo babaca acabou de demitir você. Ela não sabe o tamanho do buraco. A gente não tem nem pra onde correr. 10 anos. Construí um lar, uma vida, uma carreira. Aí um dia eles te chamam pra conversar. Foi bom contar com você. Muito obrigado por tudo. Te vejo no seu enterro. Se quer uma prova de que é um homem bom, olha pra sua família. É isso que importa. Você abriu mão do emprego por ela. Não se esqueça disso. Naqueles 7 anos em que fomos parceiros, você sempre me ajudou. Deixa alguém ajudar você uma vez. Né? Você podia ter terminado como eu. 45 anos, divorciado, odiado pelos filhos. Queria ter 45 de novo. Foi bom ter saído. A polícia não é mais como antes, sabe? Tudo é política, a favores, temos que escolher um lado para tudo. Sargento Hawthorne? Não, Capitão Hawthorne. O quê? É, ele foi promovido. Caras como a gente, Mike, trabalham duro, seguem regras e dá na mesma. Um funcionário da prefeitura se suicidou após o promotor de justiça anunciar uma investigação sobre as acusações de pagamento ilegal de propina para a aprovação... É um mundo corrupto, amigão. É péssimo ser o elo mais fraco.
Ele tá vindo pra cá. Aguenta aí. Michael. David. Quanto tempo? É mesmo. Capitão David, parabéns. Agora passo mais tempo na prefeitura do que na delegacia. É. Faz parte do cargo. Claro. É. Ainda vendendo seguros? Sim. Desculpe por interromper. Imagina. Tenente, podemos conversar? Ah, capitão, acabei de sair do turno de 12 horas. Dá para esperar? Claro. Foi bom te ver, Mike. Digo mesmo, David. Cuidado com esse cara. Tá, pode deixar. Babaca. Escuta, o Michael que eu conheço não esconde as coisas da esposa e não é orgulhoso demais para pedir ajuda dos amigos. Eu vou ficar bem, vou ficar bem. É o seu orgulho irlandês falando. Você sabe como é. Eu tenho que buscar meu filho. Você não tem que pegar um trem, não? É mesmo. Jim, quanto ficou? Não, eu pago essa. Me promete que quando chegar em casa vai contar pra Karen. O quê? Que você finalmente pagou alguma coisa? Como é aquele ditado irlandês? Se quer saber o que Deus pensa do dinheiro, olha pra quem olha ele pra dá. Olha pra quem ele dá. É isso mesmo. A gente se vê. Jim, até mais. Dá licença. Obrigado. É sério que estão conferindo bagagens na hora do rush? Se não fizer tic-tac, tem que deixar passar. Não vai ter como. Ô, Mike, não quer me vender o seguro de vida antes que eu tenha um ataque cardíaco aqui? Você é cego, amigo! Atenção, senhores passageiros. O trem sairá com alguns minutos de atraso. Porta fechada. Meu celular! Então que seja hoje. Chega de desculpas. Oi, Walt. Aprontou alguma coisa? O quê? Aquela mulher está olhando para você como se soubesse de algo que a gente não sabe. Eu não estou vendo ninguém. Está tudo bem com você? Tá sim. Vamos para outro vagão? Não, tenho que mijar. Minha próstata está maior que a sua cabeça. Eu te sinto, não me lo diga que não hará algo. Porque não sei o que fazer. Manny, presta atenção. A fiação tá normal, mas tá sem energia. Consertem quando a gente chegar, tá bom? Entendido. Vou tentar uma coisa. Ah, não, Jimmy, qual é? Opa, peraí, cara, eu não fiz nada. Ô, Terrytown, esse vagão tá sem ar-condicionado. Pega um banco na frente enquanto dá tempo. Você parece cansado, Sam. 32 anos. Se esse trem não me matar, as pessoas matam. Nem me fala. Para, eu não quero. É sério. Vai, leva o mochila, por favor. Moro! Tem carro aí, qual é? Foi exatamente por isso que eu nunca me casei. Ah, vem aqui. É sério. Sai! O JP Morgan e o Chase estão cuidando disso. Eu falei pra comprar na baixa, não falei? O quê? Tá de brincadeira. É sério, cara. Esse é um terno Gives e Hawks. Sabe o que significa? É claro que não sabe. É. Se ele é fraco, se livra dele. Tira ele do alto e joga logo no lixo. Arruma alguém pra vender ações. Alguém que me dê dinheiro. Eu ganhei muito. Se não pode pagar por um terno, não pode entrar no mercado. Fala isso pra ele. Passagem, por favor. Muito obrigado.
Obrigado. Me empresta a passagem, mocinha? Se quiser comprar a passagem agora, vai ter que pagar uma multa. É um saco, eu sei. Nem me fala. Burocratas. Me mostra a passagem, pessoal. Obrigado, senhor. Muito obrigado. Venha, pau. Não adianta. Aí, mocinha, tira os pés do banco, por favor. Tá lá, passagem? Boca, vai. É claro que eu sei o que eu tô falando. Quanto tempo eu faço isso? Me fala. Você se importa? Me importo com o seu perfume barato. Passagem, por favor. Obrigado. Não, não falei com você. Tá, vai. Tchau, tchau. Vai, continua, pode mandar. Já tô olhando pros números, vai. Estamos chegando a 68 Street Station. Teria conseguido sem você, Danny. Lendo Steinbeck, há quem diga que o melhor trabalho dele foi uma carta que escreveu para o filho. Seu livro. Ah, sim. Por favor, me desculpe. Obrigada. É a primeira vez que pego um trem urbano. É eclético. E quanto a você? Todos os dias, nos últimos 10 anos. 10 anos? Deve conhecer todo mundo nesse trem. Quem pega todo dia, sim. Eu consigo reconhecer os rostos. Desculpe, a gente se conhece? Não, eu sou a Joana. Michael. Michael. Quanto tempo passa entre as estações? 4 minutos? É, aproximadamente. 4 minutos. Gente, entrando e saindo, é uma bagunça. Eu tô te incomodando, né? Não. Eu tô. Você só quer ler o seu livro. É que... Eu sou casado. Ah, eu também. Desculpe. Eu estudo o comportamento humano, é um risco que eu corro. Ser casada? Não, incomodar as pessoas. Oh. Eu falo que nem uma matraca. Então, no seu trabalho, você se senta, começa a conversar com alguém e depois? Bom, vamos supor que tenha umas 100 pessoas nesse vagão. Há 16 tipos de personalidade, de acordo com a psicologia. Então, imagino que aqui tem umas 6 pessoas para cada tipo, com graus variantes de reação para qualquer situação em particular. Meu trabalho é responder a uma pergunta básica. Que pergunta? Que tipo de pessoa você é? Eu? É melhor perguntar para minha mulher. Topa um experimento? Experimento? É tranquilo. Uma pergunta simples e hipotética. Tudo bem. E se eu te pedisse para fazer uma coisinha para mim? Uma coisa que só você fosse qualificado para fazer. É... algo que não significa nada pra você, mas que poderia afetar profundamente o indivíduo neste trem. Você faria? Eu iria querer saber que tipo de coisa é essa. Faz diferença? Bom, eu acho que faz. E você nunca saberia as consequências do que fez. Mas por que eu faria isso? Porque seria recompensado. Ah. Bom, e qual é a recompensa? No banheiro do segundo vagão, talvez haja um pacote escondido. Dentro desse pacote tem 25 mil dólares. Esse dinheiro é seu, junto com outros 75 mil. Se fizer a coisinha que eu pedir. Eu não tô entendendo. Alguém não deveria estar no trem. Tudo que tem que fazer é encontrá-la. Só isso. A pessoa carrega uma bagagem. Você não sabe como ela é.
Mas dentro da bagagem tem uma coisa que foi roubada. Essa pessoa atende pelo nome de Prine. Não é um nome verdadeiro. Ela vai ficar no trem até Cold Spring. Encontrando a pessoa e a bagagem, os 100 mil são seus. Não saia do trem antes de encontrar a bagagem. Não conte pra ninguém sobre essa oferta. Espera, espera um pouco. Simples. Eu achei que isso fosse hipotético. É só uma coisinha. Não é difícil pra um ex-policial. Espera, como é que você sabe... Ai, eu desço aqui. Você tava falando sério? Tem até a próxima parada pra decidir. Que tipo de pessoa você é? Ao sair do trem, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma. Liberem as portas. Saindo agora da cara. Não acredito. Com licença. Vai pro próximo vagão, amigo. Ar-condicionado desse pifô. Na verdade, acho que você pode me ajudar. Tô procurando uma pessoa conhecida. Tá bom. A pessoa tá indo pra Cold Spring. Eu tava me perguntando se você saberia em qual estação cada passageiro vai descer do trem. É, eu tiro fotos, faço uma pesquisa, sabe? Não foi o que eu quis dizer. Cara, as passagens são por zonas. A pessoa compra a passagem pra uma estação, eu perfuro o número da zona e penduro no banco. Pronto. A maioria compra a passagem só pro dia ou... Disse que estava procurando uma conhecida, é, né? Mas não sabe como ela é? Tá me fazendo perguntas sobre passageiro, sobre o protocolo... Eu sei, é ridículo. É que a gente só conversou online e ela disse que ia estar aqui. Mora em Cold Spring. É um encontro com alguém da internet? Num trem municipal? É, eu não posso te ajudar. Ninguém pode. Tudo bem. Foi mal. Vê se se cuida. Boa sorte.
Você é o Michael? Michael McCauley? Isso. Encontrou o que estava procurando? O quê? E aí, vai fazer sua parte? Não. Não, não posso. Imaginaram que fosse dizer isso. Ei, espera, o que é isso? É um aviso. Caso ainda não tenha notado, estão de olho em você. Liberem os corpos. Saindo agora da 110th Street Station. Próxima parada, 125th Street Station. Empresta o celular. Que? Seu celular, roubaram o meu. Preciso fazer uma ligação, é uma emergência. Por favor, por favor. Tá, tudo bem. Só vai ter sinal na estação. Talvez lá no fundo, se tiver tá. sorte. Obrigado. E vê se você não sai do meu jogo. Sem sinal. Você descobriu quem ela era? A moça que vimos mais cedo e que estava de olho em você. Eu imaginei que você estivesse procurando por ela. Ei, eu não estou julgando, relaxa. Posso ler o caderno de esportes? É claro que pode. Toma. Obrigado. Os Yankees vão enfrentar os Sox. Ah, é? Estão a 5 vitórias do título. Estou muito confiante no time. Meu filho não me deixa ver os jogos na TV. Chame a polícia. Diz que faz mal porque tenho pressão alta. Como se a vitória dos Yankees fosse me fazer ter um infarto ou algo do tipo. Não sei por que ele se preocupa tanto. Ele passa mais tempo de olho em mim do que trabalhando. É, e é isso que eu ganho por ensinar meu filho a fazer o que é certo. Escuta, eu vou descer para tomar uma cerveja. Por que não vem comigo? Ah, eu não posso. Eu tenho que fazer uma ligação. Atenda, Carrie, por favor. O número para o qual está ligando está indisponível. Delegacia? Detetive Murphy, por favor. Aguarde. Ele não está. Posso transferi-lo para o correio de voz? Para o celular, por favor. É uma emergência. Sou amigo dele. Ei, Murphy, é o Michael. Escuta, eu tô num trem chegando ao Harley. Não sei o que está acontecendo. Uma mulher me abordou do nada. Ela quer que eu encontre um passageiro carregando um tipo de bagagem. Murphy, acho que eu... Manda alguém pra minha casa e me retorna nesse número, tá bom? Você poderia estar em casa agora. Chegando à 125th Street Station. Ao sair, a gente se vê no trem amanhã. Entre o trem e a plataforma. Senhoras e senhores, o trem das 6h35 para Cold Spring partirá em breve. Pedimos desculpas pelo inconveniente. Saindo agora da 125th Street Station. Próxima parada, Yankee Stadium. Murph? Alô? Você aceitou a oferta, Michael. E agora quebrou as regras? Informa aos passageiros que estamos parando devido a um sinal vermelho. O trem voltará a circular em algum... Que porcaria é essa? Olha lá fora. Esquina da Martin Luther King com a Lexington Rápido. Canto sudeste. O que você quer de mim? Quero que aceite sua responsabilidade. Todos nós temos o livre-arbítrio. Ninguém te forçou a pegar aquele dinheiro. Vê o seu amigo? Seus amigos não podem falar com a polícia. Mas eu não contei nada pra ele. Sabemos que isso não é verdade. Ah!
meu Deus. O que você fez? Você fez isso. A escolha foi sua. Encontre Prin. Encontre a bagagem. Ou vai ter que enfrentar as consequências. Viram o que aconteceu? Escuta. Parece aqui. Que o cara... Me escuta. Não, você me escuta. Eu posso atingir qualquer um, qualquer lugar. Sua esposa Karen, seu filho Danny. Se você encostar na minha mulher e no meu filho, eu juro por... Eu te pedi pra fazer uma coisinha. Não torne isso mais complicado do que é. Não me faça machucar alguém que você ama. Espera aí. Quem comprou a passagem está com o ticket marcado em cima do banco. Posso ver quais passageiros vão descer em Cold Spring. Estamos progredindo. O que tem na bagagem? O que eu faço quando eu encontrar? Dá uma olhada no bolso direito do seu blazer. Sabe o que é isso? É um rastreador, é um GPS. Seu tempo como policial serviu para alguma coisa. Coloque o GPS na bagagem e tudo isso acaba. Depois de Dobbs Ferry Station, são 3 paradas. O trem chega às 7. E Michael... O que é? Devolve o celular para aquele senhor. Cold Spring, Breakneck Ridge. Zona 7. Sabe quem está sentado aqui? Com licença, este trem vai para Ten Mile River? Vai. Ah, foi o que eu imaginei. Obrigado. Quando eu entrei no trem que... Você é corretor da bolsa, não é? Eu posso te ajudar? Eu nunca tinha visto você entrar nesse trem. Tem um motivo para isso. E está aqui a negócios ou... Bom, é que eu e minha esposa queremos nos aposentar e estamos procurando um corretor. Sou de um dos maiores bancos de investimento do mundo. Que ótimo, é exatamente isso. Não trabalho para pessoas como você. Você está indo para Cold Spring? Imaginei que você fosse visitar um cliente por lá. Por que acha que vou para Cold Spring? Eu não sei. Qual é a sua cara? Vou adivinhar. Os sapatos, o relógio. Trabalhou em vendas nos últimos 20 anos e quer investir suas economias em férias em Maui. Alô? Não, tô num trem no meio do nada. Não devia ter largado a Goldman Sachs. Ei, Goldman Sachs? Em nome de toda a classe média do país, vai se ferrar. Desculpa, cara, fala. Não foi nada. Jalô?
longo, hein, Sherry? É. Andou ocupado, hein? Pra cima e pra baixo nesse corredor. A Karen quer que eu faça mais exercícios. É andar de trem ou fazer pilates? Como tá a família? Bem, bem. O Danny vai estudar na Syracuse. Puxa, deve estar orgulhoso. É, ele tá em dúvida se vai pro alojamento ou vai pro um apartamento, pro alojamento ou pro um apartamento. com licença. Olá. Você estuda na Colômbia, não é? Vi a camiseta. Você é estudante de fotografia? Notei a bolsa pra câmera. Eu não sei. Licença. Geração do milênio, hein? Espere um pouco. Espere, por favor. Estamos chegando agora, Eu só quero conversar. O que tá fazendo? Tá maluco? O que é isso? Nada. Será que dá pra parar? Identidades falsas? Não são minhas, eu juro por Deus. São do meu namorado. Ele só pediu pra eu carregar porque ele achou que ia ser pego. Você é policial? Não, eu não sou um policial. Mas se ele realmente gostasse de você, não ia pedir pra você fazer uma coisa dessas. Tá legal. Saindo agora de Dobbs Ferry. Próxima parada, Carrington. Viu alguém agindo de forma suspeita? Se vir alguma coisa, denuncie. Tem certeza? Talvez não seja nada. Olha, eles estavam sentados juntos, eram três. É. Na 125 se separaram, cada um foi para um vagão. Eu sei lá, só achei estranho. Só tem autorização para abrir uma bagagem se ela for deixada no trem. Você sabe que eu pego esse trem todos os dias. Como eu disse, talvez não seja nada. Mas se vir alguma coisa, é para denunciar, não é? Você aponta quem é para mim? Claro. Aquela mulher ali, a enfermeira. O cara no segundo vagão, um afrodescendente com uma guitarra. Tem outro no último vagão. Todos vão para Cold Spring. Realizar um procedimento de segurança de rotina e preciso que a senhora abra a mala. Por quê? É só preciso dar uma olhada na sua mala, senhora. O que pensa que tá fazendo? Calma, conheço os meus direitos. Pode continuar lendo. Eu só preciso dar uma olhada. Não, de jeito nenhum. Por que eu? É sério, eu tô falando. Por que eu? Porque é a minha mala e não a mala de qualquer outra pessoa. Por quê? Por acaso você tá falando da minha origem que você tá fazendo isso? Senhora, baixe o tom de voz. Eu sou enfermeira. Eu sou enfermeira, qual é? Por favor, eu pedi com todo respeito, senhora. Eu ajudo pessoas. Eu não mato ninguém. Eu já falei, senhora. É uma revista de rotina. Faça o favor de abrir logo esta mala. Me desculpe. Eu quero saber. Abre essa mochila e eu paro de incomodar. Por que você escolheu a mim? Eu encontrei, mas não posso fazer nada ainda. Preciso de mais tempo. Quem é você? Fica calmo. Por que tá me seguindo? E por que tá revistando os passageiros? Bem... O que disse? E o que você sabe? Seja lá o que está fazendo, é melhor você parar com isso. Aí, cara, tá legal?
Viram isso? Aquele idiota tentou roubar minha carteira. Esse trem tá me deixando nervosa. Mike, é pra você. Tem um cara falando que é policial. Você não tá com uma cara muito boa. Tá tudo bem? Só um minutinho, por favor. Murphy. Mike? Você mandou alguém pra minha casa? Policiais do bairro estão a caminho. O que tá acontecendo? Mike? Uma mulher se sentou na minha frente e disse que se chamava Joana. Ela me ofereceu 100 mil pra encontrar alguém no trem. Querem a bagagem da pessoa. 100 mil dólares? Que tipo de bagagem? Eu não sei. Olha, parece loucura. Mas ameaçaram a Karen e o Danny. Mataram um homem, Murphy. Empurraram ele na rua. Meu Deus do céu. Tá. Você ainda tá no trem? Tô. Então não faça nada. Eu vou ligar pra um amigo do setor de transportes. Eu encontrei o cara. Não tive escolha. O que você fez? Me deram um rastreador GPS. O rapaz tem menos de 30 anos, uma mochila preta e uma tatuagem de cobra vermelha no pescoço. Atende pelo nome de Prin. Prin? Você pegou o dinheiro, Mike? Você quer minha ajuda como detetive ou como amigo? Porque são duas coisas muito diferentes. O que está me escondendo, Murphy? Há duas noites, um amigo meu da polícia foi atender um caso de suicídio no centro. Um funcionário que trabalhava na prefeitura. Está em todos os jornais. A questão é que esse cara se meteu com as pessoas erradas. Tem uma testemunha que viu dois homens jogarem ele da janela do 35º andar. A testemunha se chama Prin. Eu localizei o Prin. Alguém neste trem vai matá-lo. Meu Deus, eu tive uma briga com o cara. Tenho dinheiro na maleta. Acabei de perder o emprego. Estão tentando me incriminar. Tá, eu quero que você faça o seguinte. Na próxima estação, desça do trem. Murph? Alô? Murph? Terminou? Qual é o seu problema, hein? Desculpa, Tony. Obrigado. Boa, valeu por acabar com a minha bateria, folgado. Funcionário da prefeitura comete suicídio após a investigação. Por que encontrar uma testemunha fora da cidade? Parece errado. 20 minutos. Bom, vou falar com o agente Foster. Eu só quero que a testemunha chegue no próximo trem.
Olha o que você fez, Michael. Outro passageiro morto. Esse homem era um agente federal. Era, mas não era o Prene. Você marcou a pessoa errada. Ele foi assassinado. E a culpa é de quem? Eu não concordei com isso. Diga isso pra você mesmo. Eu sei que pensa que é um homem bom, mas uma parte de você queria isso e foi capaz de condenar um estranho a um destino desconhecido. Eu me cansei do seu jogo. O número para o qual está ligando está... Droga. Número desconhecido. Eu quero falar com a minha esposa. Presta atenção, Michael. Ainda tenho trabalho a fazer. Eu não vou fazer porcaria nenhuma até saber que minha esposa e meu filho estão bem. Estão saindo de casa neste momento. Mãe, vem logo. A gente vai se atrasar. Nene, você viu minha aliança? Tenho certeza que eu deixei na pia do banheiro. Perguntou pro papai? Ele não atende o celular pra variar. Mãe, quem é aquele? Dani, entra no carro. Tranca a porta. Posso ajudar? Você é Carrie McCauley? Sou. Eu vim por causa do seu marido. Me desculpa, eu conheço. Você tem uma família linda, Michael. Estamos chegando a Carrytown. Há policiais a caminho da minha casa. Se seus homens tentarem qualquer mesmo, coisa, Michael, eu... É, havia até você chamar atenção demais pra si mesmo. O quê? Olha pra fora. Alguém denunciou um indivíduo perigoso no trem. Agora você tá do lado de um corpo. Faça as contas. O que você quer que eu faça? Não saia do trem e não seja pelo. Eu faço isso há muito tempo e esse passageiro está sempre aqui. Não acho que seja perigoso. Ele falou que está procurando por alguém no trem, tá? Inventou uma história bizarra sobre bagagens suspeitas e aí o cara se meteu numa briga. Eu não sei onde ele está. Nós vamos ter que dar uma olhada. Vamos. Vagões 1 e 2. Ligue para o capitão. Sim, senhor. Vagões 3 e 4 limpos. Vagões 5 e 6 limpos. Ele não está aqui. Bom, vamos indo, gente. Thank you.
Eu cheguei a achar que fosse perder o trem. Quero falar com a minha esposa e meu filho. Quero saber se estão seguros. Tem mais duas estações antes de Cold Spring. A Garrison Station é sua última chance. Se quiser mesmo falar com eles outra vez. Preciso de mais tempo. Não tem informação suficiente. Você já provou que é capaz. Então dá um jeito. O ar-condicionado pifou. Vou conferir a máquina do vagão 3. Entendido. Oi, por favor, tá uns 30 graus aqui dentro. Eu tô cuidando disso, senhora. Com licença. Carrington, achei que tinha descido. Sam. Sou tudo desgraçado. Meu pai sempre disse que vale a pena fazer novos amigos. Quer jogar de novo? Quero. Senhoras e senhores, com certeza notaram que estamos sem ar-condicionado em todos os vagões, exceto no último. Se quiserem ir até ele, lembrem-se de suas bagagens. Obrigado. Senhoras e senhores, devem ter notado que entraram no sétimo círculo do inferno. Mas que droga. Que maravilha esse. Ai, que coisa. Vai ser uma longa viagem até Cold Spring. Vamos lá. Dois pares, damas e quatro. Ei, Donnie, posso jogar? O dinheiro é seu, amigo. Vem, chega aí, Mike. Tenho $100 pra apostar. Tá bom. Texas Hold'em, tá? Claro. Muito bem, senhores. Podem olhar. Tudo bem aí, amigo? Ah, nem queira saber. Devia ter descido a duas estações. Faz 10 anos que entro nesse trem. Talvez eu queira ver o fim da linha para variar. Para quê? E quanto a você, amigo? O que é que tenho? Nunca tinha te visto dentro desse trem. Bom, eu também nunca tinha te visto. Não é um usuário normal. O que isso tem a ver? Tá legal. Acho que seu amigo tá com um problema comigo. Relaxa. Eu só tava puxando o papo, é só isso. Bom, se tem alguma coisa pra dizer, melhor dizer logo. Bom, só me ocorreu que a maioria de nós pega esse trem todos os dias. A gente acena, diz oi. Mas o que um de nós realmente sabe sobre o outro? E sobre você, Mike? O que a gente sabe sobre você? Boa pergunta. Fui demitido hoje. É. Não tive coragem de contar para minha esposa. É. Tenho que ir para casa, olhar meu filho nos olhos. O que eu falo para ele? Não sou o cara que você achou que eu era? Que pai faz isso? Que marido faz isso? Tenho 60 anos. O que ainda me resta para oferecer? Uau. Foi extremamente sincero. Eu achava a minha vida ruim. A gente vai jogar ou não? Tá. Tô fora. Bom, eu ouvi uma coisa mais cedo, uma pergunta hipotética. Aham. Qual é a pergunta? Se alguém te pedisse para fazer uma coisinha, algo que não afetaria você, mas afetaria outro passageiro desse trem, você toparia fazer? Sei lá. O que eu ganho com isso? Ganha $100,000. Com toda certeza. Mesmo sem saber o que é? Isso não importa. E o que a gente teria que fazer? Tem um passageiro estranho no trem. Ele está carregando uma bagagem, mas ninguém sabe como ela é. E vocês teriam que encontrar a pessoa antes dela descer. Só isso? Não está dando muitas informações. O que mais quer saber? E o que acontece com a pessoa? Ela morre. Hipoteticamente. O que você faria, Mike? Eu juntaria todas as pessoas do trem em um vagão e proporia esse mesmo cenário. Não. Eu quero saber se aceitaria o dinheiro. Quer saber?
Eu já aceitei. Agora são só 5. 5 o quê? Passageiros que não são usuários frequentes. 5 pessoas que estão aqui e que eu nunca tinha visto. Aquela moça ali. A mocinha com o cabelo rosa perto da janela. O senhor Goldman Sachs ali. O rapaz com a guitarra. E você? Eu sou o Jackson. Sabe o que eu faria? Me diga. Eu colocaria os 100 mil no bolso, acharia a pessoa e diria pra pegar o outro trem. Tá bom. All in. Opa. É sério? Beleza. Então, você não respondeu a pergunta. Que pergunta? O que está fazendo nesse trem? Talvez eu seja como você. Talvez queira ver o fim da linha. Espera, dá licença. Eu cubro. É um bilhete mensal? Você usa sempre esse trem? Sou. E eu tenho um full house. Opa! Você tem o quê? Bom, eu não tenho nada. Me desculpe. E se eu for o cara de quem você estava falando? Você é? E se eu fosse? Alguém quer te ver morto. Posso te ajudar, mas preciso saber o que você sabe. Por que está indo para Cold Spring? E o que tem neste case? É só uma guitarra. Abra. Quer ajudar? Por que acreditaria em você? Abra, por favor. O que a gente faz agora? A gente vai pro primeiro vagão e tenta se proteger lá dentro. E depois, vai encontrar o assassino e acabar com ele com as próprias mãos? Eu vou tentar. Obviamente, eu não sou Prim. É, mas parece que você já sabe quem é. É uma guitarra para canhotos. O que é que isso tem a ver? Aí, cara, tá legal? A arma tá na sua mão direita. Caramba. Acho que foi por isso que ela te escolheu. Restam 4 passageiros. Quem é Prim? Eu não sei. Com tudo que você tem a perder, não sabe. Você matou aquela gente. Não, não. Aquilo foi você, cara. Quanto ela te paga pra matar a testemunha? O mesmo que pagou pra você. Mas não é assim que funciona, não é? Não importa quanto eles paguem, a gente sempre acaba devendo. Quem é Prim, Michael? Me fala agora. Não. Você não tem a menor ideia do que está enfrentando. Você tem? Sim, Michael. Tenho. Solta isso. Fica calmo. Vira de costas. Mentiroso!
Não seja idiota. Pare. Não até Prinny ter morrido. Não posso deixar que faça isso. Isso não importa. Seu cara está morto. Está com arma. Pega, Michael. Pega a arma. Mate Prinny. Recupere a bagagem. E sua família vive. Eu não vou fazer isso. É uma coisa ou outra. Ou salva a testemunha, ou a sua família. Você sabe quem é Prinny, não sabe? É hora de terminar o que começou. Estamos chegando a Garrison. Mike, o que aconteceu com o cara da guitarra? Ele desceu. Não vou ficar em hotelzinho vagabundo de novo, hein? Nem vem. Ao sair do trem, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma. Liberem as portas. Próxima parada é Cold Spring. Cold Spring é a estação final da linha. Agora só sobrou você. O quê? Por que está indo para Cold Spring? Isso não é da sua conta. O que você tem aí? Meu Deus, qual é o problema de vocês com a minha mala, credo? Ei! Prinny? O que tá fazendo? Solta a minha mão. Só quero ajudar. É sério? Alguém faz alguma coisa? Tá falando com quem? Qual é o seu problema? Mike, solta a moça, vai. Você não entende, não é? Ela quer te matar. Você testemunhou um homicídio e tem uma coisa que ela quer. Ela mataria pra pegar isso okay, de você. Ok, Mike. Solta logo ela. Solta ela, Mike. Me dá esse celular. Vai! Mike. Para trás! Opa! Opa! E fiquem sentados. Por favor, me dê o celular. Amor, desculpa o que eu disse. Estava bravo. Precisamos conversar. Estou pronto para ouvir. Olha, eu não... Olha, eu não sei qual é o seu problema, mas eu não sou a pessoa que você está procurando, tá bom? O meu namorado e eu tivemos uma briga feia. Porque eu não sabia se queria ficar aqui com ele. Então, quando o meu turno acabou, eu não quis ir pra casa. Me perdoa. Toma, toma. Me desculpa. Eles vão matar minha família. Não sobrou ninguém. 6 passagens individuais. 6 bilhetes perfurados. 6 indo pra Cold Spring. Tirando um quê? Um que desceu em Garrison. Goldman Sachs. Ele estava na poltrona do corretor. Vai, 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 vai. Tchau, tchau. Ele trocou de lugar.
Prin. Hester Prin, a letra escarlate, é claro. Você comprou passagem para Cold Spring. Fim da linha. Estamos chegando a Cold Spring. Tá feito. Tá feito ou não? Eu não vou fazer isso. Achei que tinha entendido. Eu juro que achei. Manny. Depois de tudo isso, você prefere salvar um estranho à sua família? Deve achar que é algum tipo de herói. Eu não vou fazer isso. Não, eu não vou fazer. Não vou fazer isso. Manny, Manny, tem um homem armado aqui. Vou avisar a central. É a sua última chance, Michael. Atire! Não. Prin tem evidências de uma conspiração. Isso não importa. As pessoas para quem eu trabalho farão qualquer coisa para espere, espere. O quê? São pessoas muito poderosas que vão pessoas... fazer o que Ei, for preciso. Quem? De quem você tá falando? Até matar você, sua família, todo mundo nesse trem, tá entendendo? Que pessoas? Tome uma decisão. Joana, pra quem você trabalha? Agora todo mundo morre. Alô? A central tá avisando a polícia. Para esse trem. Entendido. Se quiser viver, é bom parar essa droga de trem agora. Puxa o freio. Agora! Tudo bem. Pessoal, se segurem. Tá. Obrigado. O trem está a menos de um minuto. A equipe já está preparada. Leve a testemunha para um lugar seguro sem fazer besteira. Por que ele não está parando? Eu não sei. Vamos. Sam, eu juro que não tenho nada a ver com isso. Manny! Ah, caramba, isso não é nada bom. Ah, meu Deus. Me ajuda a abrir essa porta. Ai, ai. O engenheiro está morto. A porta do condutor não abre. Não consigo acessar o painel de controle. Central, tá me ouvindo? Os freios não funcionaram. A gente não tem como parar o trem. Vamos liberar os trilhos. Como é que é? Vamos liberar os trilhos. Entendido. A central vai liberar os trilhos. Como é? Tem uma curva, pouco antes de Beacon. Se chegarmos nela a 110 km por hora, vamos descarrilhar, com certeza. Todos os passageiros estão no último vagão. Dá pra desconectá-lo? A gente tem que tentar. Vem. Temos que soltar os engates. Tem um fecho de segurança pro engate. Ele só pode ser liberado pela parte de baixo do vagão. Alguém vai ter que puxar o pino, enquanto um de nós vai até lá embaixo e libera o fecho. Não, podem esquecer, eu não vou lá embaixo, é não. É só ir lá fora. Não importa, nem venha, eu não vou embaixo do vagão. Eu faço isso. É, faz você. Então vai falar pros passageiros ficarem preparados. Tá, isso eu faço. A gente só tem 2 minutos. Usa bem esse tempo. Fiquem calmos, todos calmos, tá bom? Fiquem calmos. Permaneçam calmos. Eu não tenho tempo pra discutir, moça. Agora senta aí. Quero ver todo mundo sentado. Senta logo. Mas eu já tô sentado. Está presa.
de ajuda. Vou pegar o machado. Entre o trem e as pessoas, eu sempre soube que seria o trem. Isso ainda não terminou. Ainda estamos em perigo. Atenção! Peguem os jornais, cubram as janelas. Usem água, refrigerante, qualquer coisa. Mike, isso é loucura. Vai logo! Joguem água, cubram as janelas. Tá bom. Peguei mais jornais. Anda! Dá mais um pedaço. Vai, a gente tá fazendo isso, Mike. Façam o que eu disse. Não sei quem tá lá fora. Quem tá olhando? Tentaram matar todo mundo. Tá bom. Peraí. Eu sei que estão assustados, mas preciso de ajuda. Ninguém pode sair. Não ainda. Não até todo mundo estar seguro. Mataram pessoas inocentes. Descarrilharam o trem. Fizeram tudo isso só para encontrar uma testemunha. Ela tem alguma coisa que eles querem. Disseram que se eu não te matasse, matariam minha esposa e meu filho. Mas eu jamais faria o que essas pessoas tanto querem. Preciso da sua ajuda. Preciso saber por que querem te matar. Qual o seu nome? Sofia. Sofia. Tá tudo bem. Vem aqui. Não vou deixar que te machuquem, tá bom? Pode mostrar o que você tem aí? Isso? É isso que eles querem? Uhum. Você sabe por quê? Por causa do Henrique. Era dele. O rapaz que se jogou do 35º andar. Ele não se suicidou. Você estava lá quando ele morreu? Tá tudo bem, me conta. Me conta o que você viu. Ele trabalhava na prefeitura. E às vezes ele trabalhava até tarde. Então eu ia até o escritório dele para terminar a lição. Eu estava esperando por ele no elevador, quando dois homens desapareceram. Eu não vi o rosto deles.
mas estavam procurando pelo Rick. Eu me escondi, porque eu não queria meter ele em encrenca. Eles queriam uma coisa que ele tinha. Aí, todo mundo começou a berrar. E eu ouvi um barulho. Eles estavam batendo nele. Eu conseguia ouvir os gritos. Ele disse que não tinha a coisa, que estava na casa dele. Você pegou? É claro que eu peguei. Eu queria ajudá-lo. Aí eu olhei pela porta. E vi um dos caras. Ele estava segurando o Rick enquanto batia nele. Ele disse alguma coisa sobre ser nobre. Nobre? Ele disse que a coisa certa a fazer era matar o Rick e que a nobreza não era uma coisa que existia. E aí... ele... olha, eu não sabia o que fazer. Eu sei. Eu peguei isso e saí correndo. Por que você não ligou para a polícia? Eu não podia ligar para a polícia. Os homens que mataram ele eram policiais. Ai, meu Deus. No dia seguinte, eu fui para casa de uma amiga. E ela conhecia alguém do FBI. Um tal de agente Garcia, que disse que esse HD é uma evidência. E que eu era uma testemunha. Que não era mais seguro eu ficar na cidade. Ele mandou eu pegar o trem das 6h25 para Cold Spring. Para eu ficar segura. E você não contou isso para mais ninguém? Não. A sua amiga confia nesse agente Garcia? Eu não sei. Alguém lá fora quer que você desapareça. Se não é ele... quem é? Ai, meu Deus. Agora, vamos, vamos! Macaulay. Aqui é o capitão David Hawthorne. Estou no comando. Vai, passa de liberado. Vai, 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 vai. O trem está cercado. Você não tem para onde ir. Soltem as armas. Meus homens vão entrar e escoltar os reféns em segurança. Tudo bem, não fiquem assustados. Você não será ferido. É um procedimento normal da polícia. Está tudo bem. Todos ficarão seguros. Ninguém será ferido. Estamos em posição. Caramba, tem um exército inteiro lá fora. Agente Garcia, venha comigo. Quero a força tática a postos e pronto para agir, tá bom? Sim, senhor. Obrigado. Onde estão os atiradores? Atiradores, aqui é o capitão. Quando o suspeito estiver visível, me informem. Entendido. A coisa tá feia, Mike. Vai ficar tudo bem, eu prometo. Macaulay. Um velho amigo seu está aqui. Ele quer ir até aí para conversar com você. Tá tudo pronto. Estamos ao vivo dos arredores da cidade de Beacon, onde um trem da linha Hudson Norte descarrilou. Ainda não há informações sobre vítimas. Para trás! Voltem!
Já temos o áudio do Tenente Murphy. De acordo com a nossa fonte no local, um ex-policial de Nova York assumiu o controle do trem e está mantendo os passageiros como reféns. Mike, como é que tá aí dentro? Escuta, cara, você sabe como é a coisa e a SWAT vai tomar o vagão à força. Fala comigo, Mike. Cadê a minha família? Você disse... É que a polícia estava a caminho. Estava, cara. Não sei o que aconteceu. A gente está fazendo o melhor que pode. Você não sabe o que está acontecendo, Murphy. Então me conta. Pode ser? Abre a porta e me deixa entrar. Eu estou desarmado e sozinho. Quantas pessoas estão aí dentro? Mike, eu quero te ajudar, mas você tem que me ajudar. Se você não responder, vão me mandar voltar. Quantos reféns você tem aí dentro? Temos que fazer alguma coisa. É, mas fazer o quê? O que que a gente faz? 15, 20. Tá, deixa alguns deles saírem. Quem você quiser. Como saberei se estão seguros? Os reféns? Tenho que proteger uma pessoa. Olha, se você está preocupado com a segurança de alguém, deixa essa pessoa comigo. Não, ainda não. Não. Fomos parceiros por 7 anos e você sempre me protegeu. Deixa alguém te proteger, para variar. Mike? Olha, é o seguinte, vamos fazer uma troca, tá legal? Libera alguns reféns e eu fico no lugar deles. Gente saindo. Vem, desça. Cuidado com o degrau, pode ir pra lá. Vá atrás dela. Continua em fila, hein? É, aparentemente os reféns estão sendo liberados. Ainda não temos como saber quantos continuam no vagão. Só esses? Eram, entra. Bom. A patrulha está a caminho da sua casa, sem sirenes. Tá com um rastreador. Se demorar demais, eles vão invadir. Não querem um policial no fogo cruzado. Ah, qual é? Solta essa arma. Já falei, eu tô desarmado, caramba. Fala para eles apagarem as luzes. Apaguem as luzes. Valeu, amigo. Para, você sabe como funciona. Perdemos o áudio. Você tinha razão. Tinha uma testemunha no trem. A pessoa ia se encontrar com o FBI em Cold Spring. Com o FBI? O agente especial Garcia? Conhece ele? O Hawthorne tomou a jurisdição dele. Hawthorne, era de se imaginar. Quero informações. Vocês têm imagens? O policial com rastreador está marcado em azul. Visualização ok. O que foi que aconteceu, Mike? A gente conversou e aí me veio a informação de que você tinha feito reféns. Mataram 3 pessoas, incluindo um agente federal. Descarrilharam um trem. Tudo isso atrás de evidências. Tá. E onde estão, Mike? Não até a Karen e o Danny estarem seguros. A polícia local vai entrar em contato comigo. Então, a gente espera. Tudo bem? Tá. E aí, como estão? Tudo bem. Tudo certo. Tá tudo ótimo. Bem, mas eu queria mijar. Mike, eu sei que você não é assim. Cara, você disse que armaram pra você. Que tem uma testemunha, evidências. Eu acredito em você, mas... Mas o quê? Não importa no que eu acredito, suas provas. Você quer saber da sua família, eu entendo, mas eu acho que a gente podia acabar com isso agora. Me entrega as evidências e ninguém se machuca. Está me dizendo isso como detetive ou como amigo? Eu não sei, Mike. O que você me diz? Nosso tempo está acabando, cara. Mike, eu entendo. Você quer agir com nobreza nessa situação, mas é o seguinte, nobreza não é uma coisa que existe.
Foi você. Fui eu o quê? Você me ligou. Sabia sobre a testemunha. E sobre o que ela tinha visto. É, eu te contei o que aconteceu. Ele foi morto por um policial. Você armou pra mim? Oh, calma aí, Mike. Você matou Henrique Mendes. Sabia que Prini ia estar nesse trem. Você me tornou um alvo. Mike. Um ex-policial pega esse trem todos os dias. Você sabia? Quem falou com você estava tentando... Desgraçado! Tá maluco, vai, cara? Fala logo! Abre esse bico logo! O policial tá na frente do alvo. Repito. O policial tá na frente do alvo. Não atire até o alvo estar isolado. Quer que eu diga o quê? Que matou três pessoas? Um agente? Que descarrilou um trem e tomou os passageiros como reféns porque uma mulher misteriosa ameaçou a sua família? Você fez tudo isso! Mas não é o que parece, não é? Então por que não abaixa essa arma antes que alguém que você ama se machuque? Onde é que eles estão? Cadê a minha família? Eu vou te matar, Murphy. Eu juro por Deus. Tá bom, tá bom, tá bom. Eu tô tentando ajudar você. Gente poderosa tem muito a perder se essa evidência vier à tona. Eles têm olhos em todo lugar, inclusive no FBI. Eu que falei pra colocarem a testemunha no seu trem. Achei que tava fazendo um favor pra você, que precisava de grana. Mas você não podia seguir as ordens, não é? Se eu não atender, sua família morre. Por que não me passa essa arma? Você não tem escolha, Mike. Isso não tem que terminar assim. Qual é? Karen e Danny? Não se atreva a falar o nome deles. Já fez muito, Mike. Tudo certo? Tudo. Sabe o que fazer. O problema, Mike, é que eu também tenho uma família. Tá, quem é Prim? Murphy, me escuta, por favor. Eu só preciso retornar pra ela, Mike. Vem pra cá. Quem aqui é Prim? Quem é Prim? Mike. Quem é Prim? Quem é Prim? Sou eu. Eu sou Prim. Não, cara. Você tá procurando por mim. O Prim sou eu. Espera. Eu sou a testemunha. Eu sou Prim. Não. Eu sou Prim. É mentira. Eu sou o Prim e sei o que você fez, safado. Eu não sou o Prim. Então... Ninguém é. Tem que ser alguém. Se tiver a chance, atire. Entendido. Não pega a arma! Atiradores, o alvo está na mira. Responda, o alvo está na mira. Negativo. Cuidado com os reféns. Cuidado com o policial. Não vamos atirar. O que vai fazer? Matar todos nós? Não, você que vai.
Alvo na mira. Podem atirar. Meu filho, ele tá ferido. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Pra trás. No chão, no chão. Rápido. Quero todo mundo no chão. Para, para, para. Ele me salvou. Ele me salvou. Prini. Macaulay? Michael Macaulay? Isso. Eu sou o agente Garcia, do FBI. A sua família está segura. Prendemos 3 homens que vigiavam sua casa. Ele era seu primo? Me conte o que viu. Obrigado. De nada. Chegamos no fim da linha. É o que parece. Da próxima vez, vou pegar um ônibus. Isso é tudo que eu sei, tá bom? Aquele cara é um grande herói, tá? Tá. Herói, escreve isso aí. H-E-R-O-I, herói. Herói. Herói, escreveu aí? Uhum. Herói. Obrigado. Pra trás, por favor, pra trás, pra trás. Tá, fala aí. Você tem namorado, por acaso? O quê? Tem. É? E é sério? Não, eu quero saber quais são as minhas possibilidades. Oi, amor. Oi, querida. Ah, meu Deus, que situação. Você tá bem? Eu tô bem. Oi, garota. Oi, pai. E aí? Oh, senhora Macaulay, imagino que tenha perdido isso aqui. Passei o dia inteiro procurando. A gente pode ir pra casa? É. Vamos pra casa. Ah, é isso que faz todos os dias quando vai ao trabalho, é? É, todos os dias. Vamos, me ajudem. Não acredito no que disseram. É verdade a história do Murphy? Me deem só um segundinho. É, rapidinho. David? Eu queria dizer que já havia uma investigação em andamento com relação a Alex Murphy e outras pessoas do departamento. Tinha uma mulher que... Mulher, uns 35 anos. Estamos analisando imagens das câmeras de segurança na região, tá bom? Tá. Quando a localizarmos, te aviso. O que posso dizer? Sinto muito pelo que aconteceu. Escuta, Mike. Caras como você fazem falta no departamento. Gente que faz o que é certo. Surgiram novos detalhes no caso do descarrilamento do trem Hudson North. Uma testemunha afirma ter entregado evidências às autoridades após o descarrilamento. Vários policiais estavam envolvidos. Não há evidência... Do assassinato do funcionário da prefeitura. Ele tentou denunciar uma conspiração. Isso parece ter relação com a prefeitura e com o gabinete do prefeito. Sobre as acusações de conspiração... Parece haver uma conexão entre policiais da cidade, além dessa mulher misteriosa que planejou todo o descarrilamento. Será que ela existe? O que faz de você um homem é o que você faz quando a tempestade vem. Alexandre Dumas. Li esse livro alguns anos atrás. O final é incrível. Tem alguém aqui? Trem das 6h20 para Chicago toda manhã e o das 5h30 para casa. Nunca imaginei que viajasse de trem todos os dias. A gente se conhece? Estou pensando um pouco nas pessoas para quem você trabalha. Se Alex Murphy se ferra... Vocês ganham. Se uma menina de 16 anos morre num trem, vocês ganham. Você faz seu trabalho e desaparece, e as mortes são apenas danos colaterais. Você não me escolheu porque a testemunha estava no meu trem. Você a colocou no trem. Deve até ter provocado minha demissão.
Passei a ter motivo e oportunidade, assim como Alex Murphy. Esse plano não era dele. Você manipulou nós dois. Eu não sei o que acha que vai acontecer aqui, Michael. Só uma coisinha. Que coisinha? Versão brasileira, Unidub.